Eu acho que esta fotografia é muito curiosa. Representa esta figura, é o Ricardo Espírito Santo, que está a explicar ao Presidente da República Francesa, era o Presidente em 1955, portanto, Presidente Couty, está-lhe a explicar o sentido de uma peça de ourivesaria portuguesa, e está até com um ar malicioso a apontar, eu sei para o que ele está a apontar. Está a apontar para o gomil que tinha a água com que as princesas se lavavam. O gomil é este, o estojo de toilette é este, e tudo isto estava exposto em Paris. Está aqui o catálogo da exposição, a exposição de ourivesaria portuguesa e francesa, que se fez em Paris em 1955. Esta exposição foi um dos acontecimentos mais importantes da propaganda de Portugal no exterior. Foi uma exposição que teve um sucesso enorme. Lá em França, não sabiam que os portugueses eram um país civilizado, não sabiam que tínhamos peças desde o século XII, como aqui estão, peças maravilhosas, e tudo isto, enfim, fez a exposição da volta ao mundo. Ela percorreu numerosos países, tudo isto por iniciativa de um português que se chamava Ricardo Espírito Santo. É de Ricardo Espírito Santo que eu hoje os quero falar. Ricardo do Espírito Santo da Silva. Eu penso que é uma das figuras mais emblemáticas da primeira metade do século XX em Portugal. Nasceu exatamente em 1900, primeiro ano do século, 1900. Morreu em 55, portanto, relativamente novo. Em 1955 teve um problema, fizeram uma operação ao estômago, mas logo a seguir à operação surge um infarto miocárdio e matou, também uma morte quase súbita. Nesses 55 anos, ele conseguiu ser um dos homens mais famosos que havia em Portugal, o Dr. Ricardo Espírito Santo. De certo modo, se nós procurássemos encontrar uma figura emblemática para aquele período a que se chama Estado Novo, essa figura seria exatamente Ricardo Espírito Santo Silva. Em muitos aspectos, ele personifica o espírito político dessa época. É, de certo modo, um símbolo. E é nesse sentido que eu lhes vou falar de Ricardo Espírito Santo Silva. Eu tenho nas mãos um livro que saiu o ano passado. Acho curiosa a fotografia da capa, porque a fotografia da capa é de um grande fotógrafo do tempo. Mas reparem no seguinte. O fotógrafo deixou-lhe o rosto na sombra e só fez brilhar a cabeça. Bom, isto já por si era um elogio. Isto queria dizer, ele tinha uma grande cabeça. Bom, e isso tinha. Ele nasceu no seio de uma família burguesa, uma família pequeno-burguesa. O pai tinha uma loja já na rua Augusto, na Baixa, uma loja de papéis de crédito. Nessa altura, o Estado emitia constantemente empréstimos públicos, portanto, ações, obrigações do Tesouro, que se vendiam por um preço, depois, claro, depois desvalorizavam-se, compravam-se mais baratas, depois numa alta da bolsa tornavam-se a vender. Bom, ele tinha uma lojinha de papéis de crédito. Esse cambista teve 4 filhos. 3 rapazes. Este é o Ricardo. Este é o Manuel. Este é o José. Uma filha, a Maria, mais velha. Devo dizer que estes 3 filhos, o Ricardo Espírito Santo, o Manuel Espírito Santo e o José Espírito Santo, foram indivíduos excepcionalmente dotados. E dotados exatamente para o negócio do pai, para o negócio das finanças, do dinheiro. Eles eram verdadeiros engenheiros da finança. É claro, o que ficou mais célebre é este, e é este que eu lhe estou a falar, este rapazinho que aqui tem 10 ou 12 anos, e que ficou órfão. O pai morreu
quando ele tinha 15 anos. Ele tinha 15 anos, portanto, foi o irmão José, quem tomou conta da pequena casa de câmbios, rapidamente transforma-a numa casa bancária e é daí que nasce também depressa o Banco Espírito Santo. É o Banco Espírito Santo que constitui a base económica que faz a grandeza da família. Bom, mas se fosse só o banco, hoje Ricardo Espírito Santo era um banqueiro. Um banqueiro, os banqueiros, enfim, fazem grande figura no seu tempo, mas depois nunca passam à história. Não foi por ser banqueiro que Ricardo Espírito Santo se tornou uma figura notável em todo o país. Foi por ser um homem amante da cultura, por ser um colecionador exímio, por ser um protetor dos artistas e, fundamentalmente, por amar profundamente a pátria em que nasceu. Era de uma família remediada, mas uma família que nunca tinha assim mostrado gosto por coisas da arte nem pela cultura. E o pai morreu quando ele tinha 15 anos. Bom, isso, o pai morreu, o rapaz e o irmão José, tiveram que tomar conta na loja. E, portanto, ele não pode fazer nessa altura estudos superiores. Vem a formar-se, mas é mais tarde, estudando à noite e trabalhando todo o dia. Começa a trabalhar aos 15 anos e é aos 16 que ele faz a sua primeira compra. É ele próprio que conta isso. Ele encontrou aí, num sítio qualquer, numa alfurja, um velhíssimo tapete. Um tapete que ele viu que era ponto de arraiolos, embrulhou-o cuidadosamente e debaixo do braço, como um tesouro, levou-o para casa. O tapete é este. É claro, os irmãos fizeram a imensa troça dele. É, farrapeiro, é, olha lá o que tu gostas. Bom, o tapete é realmente uma peça, enfim, sem preço isto. É uma peça do século XVII, em ponto de arraiolos, e está aqui, é a primeira relíquia que ele comprou. E depois disso, gostou logo muito das coisas portuguesas e tudo quanto lhe parecia muito antigo. E bem português. Olha, móveis de Paulo Santo, retratos, mesas de encostar, tudo isto, todo o seu dinheiro, em jovem, é para comprar antiguidades. Também por essa altura, com 16 anos, foi até Torres Vedras. Viu lá numa montra esta peça, uma caixa de tartaruga, e guarda um faqueiro. Ele viu e é a segunda coisa que ele comprou e guardou-a toda a vida aqui no seu museu. É a segunda peça que ele recolheu. Nessa altura já se interessava por móveis, por tudo. Agora estamos aqui nos andares do museu, onde abundam coisas antigas. Por exemplo, este armário é uma peça portuguesa, toda inspirada nas pinturas orientais. A estrutura do armário é bem portuguesa, é tradicional, sugere muito século XVII. A pintura é uma pintura acharoada, inspirada dos motivos chineses. Eu digo que o armário é histórico, por isto serviu de modelo aos armários que, exatamente por sugestão do Dr. Ricardo Espírito Santo, foram feitos para a Embaixada de Portugal no Rio de Janeiro, a Embaixada de São Clemente. São armários iguais a estes, que estavam cheios lá em São Clemente, estavam cheios de loiça da Companhia das Índias. Entretanto, a pequena casa bancária do pai vai crescendo com o trabalho dos filhos e em 1920 transforma-se num banco. É o Banco Espírito Santo. Hoje é o BES, Banco Espírito Santo. Esse banco também vai aumentando constantemente. E, a certa altura, o Banco Espírito Santo está no centro de muitas atividades económicas fundamentais para Portugal. Está na base da SACOR,
olha, da Castel, que é a grande companhia agrícola, o Hotel Ritz. O Hotel Ritz é feito com o apoio do banco, e é uma ideia a pé do próprio Dr. Ricardo Espírito Santo. E os combustíveis do Lobito, os algodões de Moçambique, tudo isso são iniciativas do grupo do Banco Espírito Santo. E o banqueiro continua apaixonado pela sua ideia de comprar, quer peças de arte, ele interessa-se muito, sobretudo pelo mobiliário francês do século XVII e XVIII, e pelas coisas portuguesas, principalmente pelas coisas portuguesas que foram roubadas de Portugal. Porque aí, quando vieram as invasões francesas, depois, quando retiraram, levaram tudo quanto puderam. Depois das invasões francesas, tem sido uma saída constante de tesouros que aparecem, às vezes, em leilões, os grandes leilões em Londres, nos Estados Unidos. E ele, onde quer que aparecesse uma peça que tinha sido portuguesa ou que tivesse relação com Portugal, ele comprava. Estou-lhes a falar diante de uma peça extraordinária. É uma tapeçaria encomendada pelo rei Dom Manuel. Era um conjunto de várias tapeçarias. Em Portugal, creio que existem duas de todo o conjunto, que é uma espécie de festa, de alegria, da chegada dos portugueses à Índia. É, vêm-se ali, enfim, animais exóticos, estão cortejos de girafas. Isto é para festejar a chegada de Vasco da Gama à Índia. Imagina a importância imensa que tem uma coisa destas. Encomendada, portanto, em turné nos Países Baixos pelo nosso rei Dom Manuel nos primeiros anos do século XVI. Creio que em 1504 é esta glorificação da chegada dos portugueses à Índia. Bom, mas ele compra muito mais coisas. A certa altura tem que mudar de casa, tem que arrendar a casa para meter todas as coisas que vai comprando e que não lhe cabem em casa, até que surge uma ideia. A ideia era esta: organizar um grande museu, um museu do talento português. Não um museu assim nem de escultura, nem de pintura, não. Era um museu da vida de todos os dias. O museu das mesas em que se come, das camas em que se dorme, dos tapetes que se pisam, das alfaias da casa. Um museu, mas como seria uma casa portuguesa, mas uma casa portuguesa fidalga. Uma casa portuguesa de Lisboa e dos séculos XVI, XVII, talvez XVIII, tudo isso, ele juntar, comprar um edifício grande na Lisboa Antiga e depois, nesse edifício, ir pondo as peças que ele tinha comprado ao longo da vida inteira e mobilar, fazer uma casa de jantar, fazer um salão, fazer quartos de dormir, fazer um oratório, tudo como podia ter um fidalgo, um grande fidalgo, aí no século XVII, em Portugal. O projeto pô-lo em prática, comprou o palácio. O palácio era aqui um velhíssimo edifício em Alfama, nas Portas do Sol. Nessa altura chamavam-lhe Palácio do Visconde de Azurara. Visconde de Azurara é um daqueles viscondes feitos lá com dinheiro do Brasil, com uns viscondes que traficaram a gente não sabe bem como e a quem o rei pagou com o título de visconde. Portanto, é um visconde sem importância nenhuma. Mas sim, comprou isto, pôs a pedra de armas lá no cima do portão, ficou muito contente, depois teve que vender. E quando o rei Ricardo Espírito Santo compra isto, isto é praticamente uma ilha de gente miserável. Está degradado, está dividido em tabiques, aqui vive a pobreza. Ele comprou, realojou toda a gente, mandou restaurar o palácio na sua traça primitiva. O arquiteto que faz isto é um grande arquiteto, era nessa altura considerado o maior arquiteto português, é o Raul Lino. É ele quem dá ao palácio toda a sua antiga dignidade e muda para aqui tudo quanto durante a vida inteira era produto do seu trabalho. Ele tinha reunido e que fosse relativo a Portugal.
as coisas francesas não vieram para aqui. Ficaram nas casas que ele tinha, mas tudo o que era português reuniu aqui. E é aqui, neste tesouro em que eu lhe estou a falar, que ele, em 1953, inaugura e abre a Fundação Ricardo Espírito Santo, doando, sem qualquer contrapartida, oferecendo a Portugal todos, quer a casa, quer o seu recheio, tudo isto foi oferecido a Portugal quando Ricardo Espírito Santo tinha 53 anos. Nessa altura ele estava perto do fim da vida, mas não o sabia, não o podia adivinhar. Mas mais do que isso, ele tinha pena que estas maravilhas... Olhem para esta mesa. Isto é uma coisa realmente maravilhosa. Pois ele tinha pena que isto já não há quem faça. Quem é que vai fazer embutidos destes? Não. Então resolveu criar oficinas dos antigos ofícios, oficinas nas quais ensinasse hábeis trabalhadores a realizar peças de mobiliário ou encadernações ou douradores, enfim, todos os velhos ofícios. Ele, aqui ao lado, arranjou outro prédio e estabeleceu lá essas oficinas. Vamos agora dar uma volta, em algumas dessas oficinas que continuam a trabalhar 50 anos depois da morte do fundador. Essas oficinas dos ofícios tradicionais portugueses, criadas há 50 anos, continuam hoje ativas. Eu estou agora a falar-lhes na oficina de marcenaria. Estão aqui mestres no seu ofício, usando os métodos, realmente, dos velhos artesãos portugueses. Olha, isto que eu estou, está aqui junto de mim, é uma pequena mesa de apoio. Vai sair uma cópia rigorosamente igual a um móvel português do século XVIII. Vai ficar com este que estão a ver. Esta é a oficina de embutidos. Fazem-nos aqui verdadeiras maravilhas. Eu agora estou junto de um móvel francês com motivos chineses, uma peça, é uma réplica exata de uma peça do século XVIII. Este é o alçado, que depois vai ser fechado por uma porta embutida, também com temas chineses. E em Portugal, é claro que este é o único ponto do país em que ainda se pode ver uma coisa destas. E em poucos mais lugares do mundo se podem fazer coisas semelhantes. Na oficina de entalhador trabalha-se agora, entre outras coisas, numa reprodução da janela do convento de Cristo em Tomar. Já está pronta a peça. Como sabem, debaixo da janela há um busto humano que parece aguentar sobre os ombros, em todo o seu peso, aquele monumento. Bom, há muitas teorias, dizem que é isto, que é aquilo. Eu penso que isto representa o próprio povo português. O povo que, com a sua força, realizou a expansão de Portugal no mundo. Em todos os pormenores, tenho aqui o cimo, esta é a parte de baixo, o cimo é a coroa portuguesa, em cima do escudo das cinco quinas. Já fizeram uma outra janela de Cristo, imaginem, para um convento de Macau.
cena de encadernação, fazem-se encadernações de arte, e restauram-se velhas encadernações e formam-se encadernadores, mas, sobretudo, encadernadores particulares. Os profissionais não vêm aqui. E é pena, porque realmente a arte da encadernação, além de ser muito bem paga hoje, permite a arte do livro, o gosto do livro. Mas hoje, em Portugal, já quase não há encadernadores. Essa restauração da arte dos antigos ofícios portugueses é só um aspecto muito limitado da obra de Ricardo Espírito Santo. Ele foi o mecenas, chama-se mecenas aos protetores da arte, porque era o nome de um cavaleiro romano, um cavaleiro do tempo de Augusto, vivia numa cidade que ainda hoje é lindíssima, Arezzo. E tinha uma grande influência junto do imperador e usou toda essa influência para conseguir que o imperador protegesse grandes artistas. Foi por isso que, por exemplo, o Virgílio pôde publicar a sua obra. Ao nosso Camões faltou um mecenas e Ricardo Espírito Santo foi mecenas de muita gente. Ajudava as pessoas que ele entendia que tinham talento. Casos que toda a gente conhece, por exemplo, Eduardo Malta. Ele apaixonou-se pela pintura do Eduardo Malta, publicou-lhe livros, foi ele quem lançou o Eduardo Malta e, enfim, fez dele um pintor de renome mundial. Amália Rodrigues. Amália Rodrigues começa a sua vida como uma cantora nos bairros populares de Lisboa e é ele quem compreende que aquela mulher tem muito talento e pode ir muito longe. E foi realmente com a assistência dele e a proteção artística que a Amália se faz também uma cantora que enfim, todo o mundo conheceu. O Luís Reis Santos, por exemplo, o grande crítico de arte, o Fernando Pamplona, tudo são grandes figuras da cultura portuguesa que devem o seu triunfo à proteção de Ricardo Espírito Santo. Foi, além disso, um homem de desporto. Ele foi campeão nacional de golfe. Foi campeão nacional de ténis. Era um homem de uma grande elegância. Era um grande senhor. Olhem, o Leitão de Barros, um homem cheio de talento, que ainda conheci, dizia que aqui era a academia do artesanato. Porque ele compreendia que o artesanato é que dá a medida do valor de um povo. O que é que os portugueses fazem? O que é que a gente pode levar de lembrança? Bom, há uns cestos, há uns barros, eu bem sei, há coisas muito boas, claro. Tenho que falar dos bordados da madeira, que são notáveis, tenho que falar realmente na porcelana da Vista Alegre, que é muito notável, há alguns bordados lá de cima do norte. Mas, de um modo geral, o artesanato português deixa uma tristíssima ideia das capacidades do nosso povo. E ele tentou corrigir isso. É claro, em tudo isso, ele é um símbolo de uma época. Pode-se dizer isso já não é muito oportuno. Pois, cada homem pertence inexoravelmente ao seu tempo. Eu já uma vez disse, um pouco dramaticamente, que todos nós somos crucificados. Estamos crucificados no tempo em que vivemos. Ricardo Espírito Santo é o expoente de uma época. É o expoente do Portugal dentro das duas guerras. É o expoente de um Portugal que olha com saudade do passado. É o expoente de um Portugal que tenta conservar, como tesouros, todos os seus valores de outrora. Nesse sentido, é um português que não pode ser esquecido.